foram esculpidas prateleiras neste tronco, com o objetivo de se criar uma biblioteca comunitária. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui em Pinhais e vou mostrar para vocês um local que está praticamente no centro do município, o Bosque Municipal. Começa esse passeio na pista de caminhada que tem 550 metros de extensão. Ao meu lado, como vocês podem observar, tem um lago sobre o qual passa uma ponte que dá acesso à trilha ecológica, a qual a gente estará indo daqui a pouco. Na parte de cima do parque tem outra área ampla para fazer atividade física também. Está presente aqui no Bosque também, como esta plataforma aqui.
tem um espaço aqui denominado Condá, que parece uma oca. E no interior dele tem uma homenagem às vítimas do acidente aéreo da Chapecoense. Para quem tem a referência, a Arena Condá é o estádio do próprio time da Chapecoense. Neste espaço, se vocês observarem, foram esculpidas prateleiras com o objetivo de se criar uma biblioteca comunitária na região. Tem outras artes esculpidas aqui também no mesmo espaço. Vamos começar um passeio agora, que é o mais legal, acredito, aqui do parque, que é a trilha ecológica. Então, como vocês podem observar aí na frente, tem via para cá, via para lá, esta outra. Vamos fazê-la. Uma verdadeira imersão à natureza. Tem essa região que está bem no centro do bosque e interliga todos os trechos da trilha ecológica. Finalizando nosso passeio por aqui, gostaria de pedir uma ajuda para vocês. Se inscrevam no canal, ativem o sino de notificação para receber os outros vídeos que ainda virão, compartilhem este conteúdo para que mais pessoas tenham acesso e desde já, muito obrigado por você ter assistido e por todos aqueles que já se inscreveram no canal. Tomara que tenham gostado e até a próxima!